lights we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kinda feel like calling. But it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the rain. Bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje a pessoa pulou, foi cedo, gente. Como eu mostrei pra vocês aí, né? Comecei a fazer um almoço hoje, acho que era 5:30 da manhã, o celular despertou. Pulei da cama cedo pra dar uma adiantada no almoço. Porque hoje vamos passar o dia na roça quebrando cacau, né? E vou já buscar a Pâmela, que ela vai vir trabalhar aqui com a gente hoje. E vou virar aqui pra mostrar um pouco pra vocês do nosso almocinho de hoje. Já adiantei, café da manhã também, né? Pra aguentar o rojão do serviço da quebra de cacau. Hoje vamos quebrar cacau. Então, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Vou gravar um pouco do nosso dia pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Já deixa o joinha aí no início do vídeo, que é muito importante, tá bom? E vou virar aqui pra mostrar pra vocês o nosso almoço. Bom, e aqui pelo fogão tá a carninha, ó, fiz um assado de panela, tá? Ficou top, começou até a grudar ali, mas já tá no jeito. Aqui fiz um arrozinho, ó, quentinho da hora. E aqui tá a gambiarra de uma cuscuzeira improvisada, tá vendo? Cozinhei o cuscuz, ó, tá aqui quentíssimo. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem, ó. Olha isso. Quentinho, cozidinho no jeito, já vi. E agora eu vou, ó, mostrei pra vocês, deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que eu coloquei, né? A vasilha, ela é furada no fundo e encaixa no pino, no lugar que é o pino, tá vendo? Ó, tá vendo? Ó, e coloca lá, ó. A panela pegou pressão e o cuscuz cozinha de boa. E a coisa aqui, a vasilhinha de manteiga, qualquer outra vasilha, não derrete de jeito nenhum, viu, gente? Então, é super tranquilo pra fazer. Vou ajeitar agora pra levar a Daphne na escola e buscar a Pâmela pra já nós merendar pra ir pra roça.
Bom dia, pã! Bom dia! Cadê meu prato? Tá apanhado? Pã, já chegou por aqui, já deixei Daphne na escola, já busquei pão aqui, prato, tem xícara. Bora pegar uma merendinha aqui, um cuscuzinho. Fez um café amargo e amargo. E o meu ficou doce e fraco no pó, que meu pó tinha acabado, mas tá bom. Já comprei outro, mas não vai dar de apanhar agora nesse. Então bora merendar. Pra nós ir ali, né? Dar um treino. Naquele cacauzinho ali pra ver como que tá. Todo mundo no jeito e eu com meu bonezinho aqui, meus cabelinhos fazados. Bora, minha filha? Bora. Trabalhar? Bora trabalhar, bora trabalhar. Acho que cabe nós três na moto. Será? Acho que cabe, na rádio devagar. Bora lá! Já chegamos aqui pela roça, mais um dia de lida, né, Pan? Yes. Ela já tá sentada no banquinho dela ali. Estão colocando a luva, o Marco já tinha chegado na frente, já tá quebrando um pouquinho. Já quebrou um pouco ali. Vou me estacionar no meu canto agora pra mãos à obra. Então bora lá. Hey, I wish you could see yourself. Primeiro monte finalizado, graças a Deus. Marco já acabou de encher ali, as minas já tá indo lá na frente. Pamela e Milena, Marco já foi também. Peguei aqui meu banquinho, facão. E bora lá pro próximo monte. Cadê você no meio desse mato? Cacau tá sujo, precisando de roçar, minha gente. Roçar, desbrotar. Quer pegar, põe em pleita pra roçar? Desbrotar, eu pago 50 centavos o pé. Menina, é nojenta, não quer trabalhar pra gente. Segundo monte à vista. Eita, carreira solo? Só se for mesmo. Ajuda pra enrolar a lona, menina. Olha o outro. Esse tá mais bonito, parece que tá mais claro, né? Parece. Enrola na lona. Açaí de lanche da tarde hoje. Comprei uma farinhazinha mais grossinha. Não? Eu amo com açaí. Mais um monte finalizado. Finalizando, né? Me estão acabando de tirar. Pan, Milena. Quase lá. Quase lá, né? Segundo monte quase concluído, graças. E teve um acidente aqui na roça. Cadê? Bem, vira aí. É o quê? A N quase demais, vendo sangue. Gente, eu pensei, agora que eu vou acudir? O outro que tá cortado e o outro que tá desmaiando ali vendo sangue. Ai, eu passei ruim, eu quase morri de ver no outro com o dedo cortado. Vira aí, mostra aí como que tá seu machucado aí. Vira aí. Olha aí, gente. O Marco tá aqui com o dedo machucado, cortou. Tinha que cortar um pedaço de pano aqui pra enrolar ali no dedo dele. Chegar em casa tem que fazer um curativo. Ele ficou um tempinho ali parado, mas não aguentou, foi trabalhar com o dedo cortado mesmo. Mas cortou, foi fundo mesmo. Mas deu pra trabalhar, né, Ben? Um pouquinho. Ele achou que não ia aguentar trabalhar hoje. Mas tá lá com o dedo machucado. Ruim, mas... graças a Deus, tá bom. É a vida, é os riscos que a gente corre, né?
Quebrando cacau é os riscos que a gente corta. Eu já me cortei foi várias vezes quebrando cacau. Não. Escorpião é o... Escorpião, ó, peguei com essa mão. Quando eu peguei o cacau, aí ele passou. Andou aquele escorpião pretão assim, ó. Ai, misericórdia. Eu fui no céu. Ó, chega a dar ruim. Não, foi muito rápido. Foi muito rápido. Eu dei um grito e dei um pulo. Quando o rato era longe já. Ai, eu só, o Marco ficou por aqui assim, eu tava ali e o sangue caindo aqui. E eu já tava. Eu tava me dando um ruim. Bora ajeitar aqui agora que eu vou ajudar ele a ensacar. Bem, deixa que eu ensaque isso daí, que você com esse dedo aí, pegar esse mel de cacau aí. Se cair mel de cacau nisso daí, você grita. De tanto que dói. E arde, queima e tudo enquanto. Bora lá que eu vou lhe ajudar eles agora. Pronto, gente, pronto pra ir pra casa agora. Ainda chegamos aqui no monte, ó. Quebramos só um pouquinho. Verdade, ela desce, ela vai lá. Bora descer. Não. É. Vou descer ali embaixo no caminho. Bora sair aqui na estrada. Pra ele pegar a moto. Pra nós ir embora, que já é 11h13. Tem que buscar da fininha na escola. É melhor vocês subir e montar mais lá embaixo, do que no meio da ladeira. Bora, minha filha, bora. Vamos. Bora que tá em mais três na volta. Pra ir pensar nessa direção. Que entusiasmo, vai assustar o mesmo. Ai, que medo, menina. Aqui é motoqueira ré. Nossa, piloto de fuga. Vem ali, tem uma laminha. Não faz rama, não. Ui. Ai, Senhor da Glória. Ah, não, tá mais seco, mas tem que mirar no lugar da brecha. Pra isso que tem aquelas balizas que tem que andar naquela linhazinha lá na escola. Isso, verdade. Mas ali é o medo, é da lama e o pneu da moto só fazer. E a gente puxar. Ó, o milho, meu povo, tá aqui, o dia tem milho pra nós comer. Você lembra que nós caiu uma vez bem nessa valinha? Uma vez nós caiu bem aqui assim. Tem até vídeo. Aponta é um vídeo, apanha uma tragédia. Piloto de fuga essa. Aqui é motoqueira de rocha. Não falei. Ó a ponte que linda que nós vamos passar agora, meu povo. Ô Senhor, nós estamos em três. E tem uma lama na cabeceira da ponte ainda. Olha que ponte top das galáxias, gente. Uhul! Confia. Confia na serra tudo, né? Ou nada, né? Porque se quer serrar. As aventuras das Lisboa. Falei, foi carga. Carga, puta. Não. Chegamos. Pronto, nós agora já estamos almoçando. Ó. Um arrozinho com feijão, uma carninha aqui de leve. Pantali. A Pantali moto na broca. A Daphne já chegou da escola. Tá sentada aí, é? Eu cortei. Hoje tu cortou. É porque essa vida é rasgada, eu só cortei pra tirar aquele negócio. Ah, essa calça tá tampando alguma coisa, hein? Ficou melhor. Tu ficou na moda agora, é? É, tô na moda. Milena tá se ajeitando ali, já pra ir pra escola, o Marco tá banhando e nós vamos almoçar agora, né? Ficou um rasgado. Já? Tá ali banhando pra se ajeitar, que daqui a pouco vai pra escola. E quem que entrou de férias? Eu com a professora de mesa, mas ainda com a Aline não. Com a Aline só amanhã, né? Pois é, mas já entrou de férias, hein? Agora só em agosto. Mas é amanhã que vai entrar. É, né? Pois é. Que top. Eu vou fazer um texto e vou mandar pra professora. Que chique. Então bora lá almoçar pra gente fazer um quilo do ranking. Mais tarde tem que voltar lá. Oi, meu povo. Fim de tarde por aqui. Já chegamos da roça. Nem levei o celular pra roça pra filmar mais lá, né? Porque deixei o celular carregando. E só foi eu e a Pâmela. Marco ficou em casa mais a Daphne, que ele não tava muito bom, né? Do dedo aqui tava doendo bastante. Não foi, aí a Daphne ficou mais ele. Só foi eu e a
a Pâmela mesmo pra acabar de quebrar, que era só aquele montinho. Já estamos por aqui tomando um açaizinho, ó, de merenda, né? Dona Pâmela tá bem aqui. Pâmela tá aqui, acabou de merendar. Buchinho cheio. Buchinho. Dente preto de açaí. Uma merendinha. E olha aí. Que essa... Ah, não vai dar de ver por causa do copo que é de alumínio, mas... Deixa eu pôr só um pouquinho, só vou mostrar a textura. É, né? Uma bolachinha bem aqui. Olha, Daphne por aqui. E, ó lá. Mostra aí, Pam. Fazendo bagunça. Por aqui tá só a bagunça em cima dessa mesa que depois temos que cuidar. Mas é isso. Oi, meu povo, boa tarde, dia seguinte por aqui, e sim, gente, tarde já, hoje é quase 4 horas do dia seguinte por aqui. Ontem, como eu tava falando com vocês aqui, né, depois da nossa merenda, tomando um açaí, não consegui finalizar o vídeo, porque fui convidada para ir numa visita ontem na casa de uns irmãos aqui, e aí não resolvi não gravar, né. E foi muita correria para ajeitar. Eu fui lá na mãe para levar a Pâmela. E depois a gente foi para essa visita. Fomos cantar uns hinos lá, né, na casa desses irmãos. E foi uma visita maravilhosa. E quando eu vim chegar em casa, mais a Milena, já era 11 horas da noite. O Marco ficou mais a Daphne, não deu para ir, porque ele tava muito ruim daquele dedo, né, machucado. Ele disse que tava doendo bastante. Já tinha tomado remédio. Mas para ele estar guiando a moto, ele disse que não dava para ele, não. Aí, como era meio longe, né, daqui de casa, e aí não levei a Daphne. A Daphne ficou mais ele, e foi só eu mais a Milena mesmo. Milena é minha companheira de moto, de viagem, né, por aqui. E aí, foi eu mais a Milena de moto, minhas primas aqui também, a gente foi de moto, a galera aqui, praticamente quase todo mundo de moto, alguns de carro. E fomos lá nessa visita, foi uma bênção, noite maravilhosa, graças a Deus. E não gravei, né, nada disso pra vocês. E de tardezinha também tava lá na mãe, fiquei um tempo lá na mãe, mas aí como tinha gente de fora também, não gosto de gravar, eu só fico sem jeito, né, pra gravar assim, com pessoas assim que não... Fico sem jeito, não consigo gravar tendo outras pessoas de fora, por enquanto, né, daqui uns dias às vezes eu consigo, mas por enquanto não consigo ainda não. Então, foi bem corrido, não consegui gravar mais nada de ontem, hoje de manhã também, foi bem corrido aqui pra mim, porque a gente tá planejando, se Deus quiser, se der tudo der certo, mês que vem a gente tirar umas férias, né? Passar uns dias lá no Rio, em família. E estamos organizando aqui, então certas coisas a gente tem que começar a comprar antes, né? E hoje foi amanhã. Ontem, aliás, na hora do almoço, a gente ajeitando pra organizando aqui, comprando barraca, essas coisas aqui, apressando tudinho, né? E hoje de manhã também do mesmo jeito, resolvendo algumas coisas aqui. E por isso não consegui gravar mais nada pra vocês. Vai ficar esse vídeo simples, eu até pensei em desistir, mas a menina falou assim, não desiste não, que o vídeo tá legal. E como eu já tinha gravado, né, gravei bastante, e resolvi postar ele. Eu espero que vocês gostem, e também agradecer a Deus, né, por mais um livramento. Gente, ainda no começo do vídeo lá na roça hoje, a gente tava falando, né, do livramento, né, que Deus fez também esses dias, a Pâmela trabalhando lá na roça do meu primo. O escorpião andou na mão dela, aí quando foi mais tarde aconteceu aquilo com o Marco, né, cortou o dedo, ficou bem ruim, ele, assim, eu fiquei, foi agoniada que o rato era passando mal, de ver aquele tanto sangue, aquele corte foi tanto sangue, não mostrei pra vocês, né, óbvio, mas foi muito, muito ruim. E hoje ele tá melhor, graças a Deus, e quando foi a parte da tarde, que eu tava mais a Pâmela lá na roça, que só foi nós duas, né, como eu falei, quebrando cacau, gente, um escorpião, ai, que gastura, dá até gastura só de lembrar. Um escorpião veio bem na minha mão, assim, ó. Chegou a sentir que ele tentou pegar, não tem? Só com as, como que se diz, com as patinhas dele ali, das perninhas, não foi o ferrão. Mas ele tentou segurar pra ferrar e eu sacudi com a mão e caiu com cagado e tudo. E, graças a Deus, foi mais um livramento de Deus na nossa vida. Porque se um inseto daquele chegar a ferrar a gente, não, misericórdia, é terrível, já vimos cada caso de pessoas ferradas de escorpião, né, que fica, é muita dor e é terrível, nossa, não gosto nem de imaginar. Então, graças a Deus, foi mais um livramento mesmo de Deus, né, somente agradecer a Deus por isso. E, então é isso, gente, o nosso vídeo vai ficar um vídeo bem simples, mas eu espero que vocês gostem aí, né, e
Por hoje é só. Quem sabe, talvez eu vou tentar iniciar outro vídeo hoje mais tarde. Mas por hoje é só. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like aí no vídeo, tá bom? Que é muito importante pra gente. E até a próxima. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus e um cheiro!